Agora, oh, Gâmbias. Gâmbias. Que as gâmbias. Vai depois a cor do amarelo. Vai. A cor do amarelo e cheira a uvas. Uvinhas. Oh, caralho, uvinhas da hora 10. Até cheira a coisa. A terra do rei. Moro, atrás da frente da mãe dele. Não! Olha, a cara da mãe dele fica lá no caralho mais velho. Tens que ir aí para o lado direito. Vai é aí, exatamente. Olha, para a cara da mãe do outro. Vamos a terras de Moçarás. Caga nas terras de Alrei e vamos a terras de Moçarás. Olha, caga nas uvas. Vamos a frente das vagas. Olha, que se foda. Também eram pretos. Aquilo com 5 euros ias às gâmbias. Vamos fazer mais um pilhar, cara. Não, mas aquilo com mais. Olha, com mais 5 euros ias às gâmbias. Mas aonde? Mas aonde? Vai dar uma grande volta! Vai dar uma grande volta! Olha, uma grande curva! Olha, uma grande volta! Mais um pilhar, mas a três. É. Não me chamo. Ah, vira aqui à direita! À direita! Aqui! Não vou não! Oh! Terra de Moçarás! Aqui já! Olha! Aqui? Não, é em frente! Ai, cara! Aqui? Não, em frente! Aqui? Em frente! Aqui? Em frente! Estamos a falar do quê? Do teu cu? Isto que era o notário! Aqui à direita! Amanhã vamos ao notário, meu Deus! Vamos ter outro cu em novo! Aqui à direita! Ah, tudo pô, à direita, caralho! Queres que eu te meta em casa, não? Tudo a em casa, amigo! Queres que eu te leve ao cu? Não, pô, não, porque é muito aqui para o cu. Não é? Arranjar? Arranjar uma cerveja? Ah, é que está chato. Amanhã, logo de manhã, eu vou anotar e meter o cu do matateu, meu nome.